Oi, meus queridos! Vamos lá para essa aula que promete. Promete por quê? Porque, logicamente, a professora Tabitha está aqui junto com o Vitor, sempre juntinhos aqui, junto com o Lobinho. Tá ali com a gente. Aquele que dá aquele zoom, aquele, ele faz o que ele quer, né? Vamos lá. Gente, na aula de hoje a gente vai revisar, então, o conteúdo dessa unidade. Lá vem ele. O conteúdo da unidade 1, tá? E aí, eu peço que você se atente aos detalhes, tá certo? Dê aquele feedback pra gente, certo? Pra a gente sanar alguma situação aí, caso haja, tá bom, galera? Então, vamos lá pra nossa aula? Joga lá no quadro a aula 18.1, onde nós vamos rever algumas das informações passadas dentro dessa unidade que a gente traz aqui para vocês, como assim as principais ou as mais importantes ou aquelas que precisam dar um pouco mais de ênfase, beleza? Então, olha só, primeira lei de Mendel, que é a chamada de monohibridismo, segunda lei mendeliana de hibridismo, genética e probabilidade, extensões mendelianas, genealogias e heredogramas. Isso é bem legal porque você vai ver bastante aí nas questões de Enem quando puxarem para a parte da genética. A herança dos grupos sanguíneos, sistema ABO e RH. Herança sexual. Então, esses são os nossos assuntos abordados. E a gente vai começar aqui com a aula 4.1, que a gente trouxe as informações sobre a primeira lei mendeliana, o monohibridismo. Então, a gente fez todo aquele feedback lá em relação a quem descobriu, quem criou, e a gente sabe que foi Gregor Mendel, que era austríaco, que teve vários impasses aí para poder continuar seus estudos, mas encontrou no monastério essa oportunidade, agarrou com unhas e dentes, e aí, a partir daí, ele começou a escolher. Ele começou, primeiramente, a trabalhar com ratos, não deu muito certo, deu BO, né, pra ele lá dentro do monastério. O que que aconteceu? Passou para plantas, que era a afinidade dele. E aí, com essa afinidade, ele escolheu a Pisum sativum, e nessa Pisum sativum tinham características bem claras, bem evidentes, fenotípicas. E aí, ele começou a trabalhar, primeiramente, com uma só característica. Joga lá no quadro. Joga lá no quadro. Vamos lá, então. Cruzamentos, né? E aí a gente tem a primeira forma que Mendel fez. Ele estava trabalhando com uma só característica. E nessa característica, ele pegou, por exemplo, é cor da semente, cor amarela, ou cor da semente verde. Eles tinham esses dois padrões para ele observar. Então, na geração pura, ele pegou indivíduos azão, azão e vezinho, vezinho, que eram essas características homozigotas. Perfeito? E aí, o que que ele teve? Na primeira geração, chamada geração F1, todos os indivíduos foram amarelos. E aí ele se questionou, cadê a cor verde? Cadê a semente verde? O que foi que aconteceu? Então, quando ele foi observar, ele viu que dentro dessa geração F1 apareceu a geração de híbridos, ou seja, de características homozigoto, onde você tinha alelos heterozigotos, no caso, vezão com vezinho, tá bom? E aí ele pegou indivíduos dessa geração F1 e fez o processo de autofecundação. Aí ele obteve um outro padrão. Ele encontrou 75% de sementes amarelas e apenas 25% verde, obtendo aí essa frequência diferenciada, ou 3 para 1, tá bom? Então, essa proporção estava acontecendo e ele enfatizou, então, dizendo que a primeira lei de Mendel, né, é quando a gente utiliza uma única característica, essas características formadas por pares de alelos, na formação dos gametas, elas se separam, tá? Na segunda lei mendeliana, ou de hibridismo, a aula 5.1, nós continuamos falando sobre essa questão de cruzamentos de híbridos. E aí, a gente enfatizou as características desse experimento de Gregor Mendel, agora com duas características, ou seja, ele podia trabalhar com a cor da semente ou, por exemplo, a cor da flor, ou a textura da semente, ou a cor da vagem, né? Enfim, vamos lá? Então, agora a gente tem
Na geração F1, você teve lá o cruzamento parental, ou que era o cruzamento entre puros, e aí você tem a formação dos híbridos na geração F1. O que, que é híbrido mesmo, professora? Quando você tem os aleros diferentes, tá bom? Os heterozigotos aí. Então você tem aí, ó, o macho representado por Vzão, Vzinho, Rzão, Rzinho. Quer dizer que essa semente é amarela, porque é a cor dominante, e lisa, que é o Rzão. E a característica recessiva, que é o Vzinho e Rzinho, é de verde rugoso, tá bom? E aí foi quando eles criaram uma tabela, a tabela de Pinet, onde eles estabeleceram a formação de todos os gametas. Quais são os gametas provenientes desse indivíduo macho? E aí você tem ali, ó, vamos lá, os gametas possíveis. Vzão, Rzão, Vzão, Rzinho, Vzinho, Rzão, Vzinho, Rzinho. E para a fêmea, a mesma coisa, porque eles estão produzindo os mesmos tipos de gametas. E aí você faz os cruzamentos, onde na primeira linha, aqui, opa, observe aqui comigo, tá? Deixa eu pegar o pincel aqui. Pronto. Você vai observar nessa linha aqui, tá bom? Então você tem aí, ó, Vzão, terminando os gametinhos ali, Vzão com Vzão. É isso aqui, ó. Rzão com Rzão. Tá aqui. Perfeito? Agora você tem, nesse sentido, né? A professora levou o sentido. Vzão com Vzão, Rzão com Rzinho. Então, você vai fazendo esses pareamentos desses gametas para obter toda a frequência agora na segunda lei de Mendel com duas características. Fechando o quadrinho, presta atenção o que, que a gente vai ter aqui, ó. Você vai ter nove indivíduos com cores amarelas e semente de característica lisa. Você vai ter três... Tá aqui os nove, né, gente? Você vai ter três com sementes verdes e lisa. E você vai ter três amarelos com a característica rugosa. E um somente verde rugoso. Então, ele encontrou uma proporção de 9, 3, 3. Estou em cima do Vitor ou estou não? 1. Tá? Essa foi a frequência fenotípica agora esperada, tanto na geração F1 como na geração F2, que ele fez os cruzamentos dos híbridos com duas características. Então, ele disse que na segunda lei de Mendel, a segregação de fatores ou de características, de pares de alelos que determinam as características, mesmo que sendo uma ou duas ou três, elas também se segregam independentemente. Perfeito? Joga na tela para a nossa próxima aula. Vamos lá? Pode jogar. O que foi que aconteceu? Fechou. Aula 6.1, genética e probabilidade. Aqui nessa aula, gente, a gente falou sobre as proporções de eventos que podem acontecer. E esse evento, a gente enfatizou que eles são aleatórios, tá? Ou seja, um evento aleatório que pode acontecer uma situação ou outra, ou as duas. E aí a gente tem a regrinha do ou e do e. Na regrinha do ou, é aquela probabilidade de um evento acontecer, mas ele acontecendo, ele exclui completamente qualquer outro tipo de evento. Quando a gente vai trabalhar na questão da matemática, essa questão da probabilidade aqui na genética, aí a gente vai utilizar essa proporção desse evento que aconteceu e você vai multiplicar, né, somar as outras probabilidades. Por quê? Porque elas, quando elas acontecem, elas excluem os eventos de outros. Então, você vai ter que somar cada evento individualmente, certinho? E aí, na regra do E, é aqui você vai multiplicar. Aí sim, você vai multiplicar. Onde você vai ter o evento, a probabilidade de um evento acontecer e a outra também. Por exemplo, a probabilidade de um casal ter filhos do sexo masculino, tá? E ser o primeiro filho sendo homem, tá bom? Então, esses eventos podem estar acontecendo ao mesmo tempo. Então, a regra do E. Beleza, galera? Vamos lá no quadro? Olha lá. Aí, quando a gente falou da probabilidade, a gente trouxe para vocês essa frequência, né, de proporção do evento, no caso, do casal, que é, no caso do homem, X e Y. Aí o X é apresentado aqui por esse pequenininho. E aqui o Xão. E a mulher, X
X, tá bom? Aí, quando a gente vai fazer o cruzamento desses alelos, o que, que a gente tem? Indivíduos que vão ser XX, que vão dar menina, e indivíduos que vão ser XY. Então, a proporção é de 50 para 50. Então, num casal, todo casal vai ter a mesma probabilidade, ou seja, meio de 50% para ter meninas e 50% para ter menino, independente de quantos filhos ele for. Toda vez que eles tiverem a gestação, então eles vão ter essa mesma probabilidade, tá bom? Aí a pessoa diz assim, mas poxa, a pessoa teve 9 filhos e todas foram meninas, ou todos foram meninos. Pois é, os eventos são aleatórios, mas a frequência, né, da probabilidade de acontecer é de 50 para 50. Perfeito? Vamos seguindo? Falamos das extensões mendelianas. Tipos de heranças, onde a gente enfatizou a herança autossômica dominante, autossômica recessiva, herança ligada ao sexo, herança restrita ao sexo. Falamos das interações, falamos da epistasia e da pleitropia. Vamos para cá. Então, as interações gênicas são aquelas onde, entre pares de homólogos, você tem a interação de um alelo com o alelo de um outro cromossomo. E esses dois juntos vão dar uma determinada característica. Isso é a interação gênica. Esses alelos não correspondem ao mesmo cromossomo, mas eles vão interagir determinando uma característica que a gente falou lá na Crista dos Galos. Lembram disso, né? Seguindo. Aí a gente falou também da epistasia. O que é epistasia? Quando um gene, ele acaba se sobressaindo ao outro, ele inibe, tem um poder inibidor, que é o gene chamado de gene epistático, que inibe o outro gene, que é chamado de gene hipostático, tá? E aí aqui a gente tem, ó, a epistasia, então, os dois cromossomos, os dois indicados nos dois alelos, e ele pode influenciar. Se esse aqui, como eles estão aqui no mesmo par, esse aqui é dominante sobre o Azinho. Porém, esse A aqui pode ser epistático ao gene Bzão do outro cromossomo, do outro par ali. E aí, essa característica do B não vai aparecer por causa da força inibidora do alelo ou do parzinho de alelos Azão-Azinho, tá bom? E aí, a gente falou também da pleiotropia. A pleiotropia... Corrigindo, pleiotropia é aquela, galera, onde você tem um parzinho de genes determinando vários tipos de características. Que aí a gente falou daqueles indivíduos que têm o formato dos braços alongados, das pernas alongadas, que parecem aranhas, tá bom? Seguindo, na aula 8.1, falamos sobre genealogias e heredogramas, o quão importante é falar e fazer essa leitura. Então, a gente deu algumas dicas para você fazer a leitura, a observação do heredograma, né? Falamos das legendas, o que cada unidade representa, quando tem casamentos consanguíneos, quando tem indivíduos, quando você não sabe o sexo, né? Que é aquele lá como losângulozinho, enfim. Vamos aqui. E aí, ó, a gente tem os dois exemplos, né, de heredogramas em relação à herança autossômica. Como é que eu sei que uma herança é autossômica, professora? Quando eu tenho tanto homens quanto mulheres sendo afetadas. Quando eu sei que ela é dominante, quando 75% nesse heredograma corresponde a indivíduos afetados. E na recessiva, apenas 25%. Outra observação, na dominante, na autossômica dominante, você vai ter pelo menos um dos indivíduos que gerou afetado, tá? No caso ali é o homem. Seguindo, a herança sexual ligada ao cromossomo X. Aí a gente também tem a dominância e a recessividade. Na dominância, eu vou ter o homem afetado, a mulher portadora, e aí eu posso ter as meninas afetadas. Se eu tiver a mulher normal e o homem, aliás, o homem normal, tá? Aqui tá afetado, mas vamos dizer, se eu tenho esse homem aqui normal e essa mulher aqui portadora, eu vou afetar essa doença ou essa anomalia, vai afetar apenas os homens. E na herança recessiva, você tem essa frequência, né, de indivíduos, os pais dos indivíduos afetados, eles vão ter sempre a mesma característica. Aqui, no caso, eles são saudáveis, né? São normais e tiveram um filho somente afetado. Então, essa frequência já menor indica recessividade. E aqui, no caso, eu saberia que você teria
o gene azinho-azinho, porque a recessividade só ocorre em homozigose, tá bom? Seguindo, a gente também falou da herança restrita ao sexo. Essa herança restrita ao sexo é mais tranquila para você falar, que é chamada de holândrica. Por quê? Só afeta homens, querido. Por quê? Está relacionado ao cromossomo Y. Batata. Olhou para cá, só viu o homem afetado, é herança restrita ao sexo. Aí a gente falou também sobre a herança dos grupos sanguíneos. O quão importante é você saber sua tipagem sanguínea, tanto para o sistema ABO, né, para saber se você é A, se você é B, se você é AB ou se você é O. E também em relação ao fator RH, que a gente viu que foi descoberto lá num primata, né? E aí foi enfatizado, como ele era do gênero Rhesus, ficou essa sigla IRH. Então a presença de antígenos nas hemácias desses organismos, dos indivíduos, a presença do RH dava indivíduos RH positivos. A ausência desse antígeno dava indivíduos RH negativos, tá bom? E aqui a gente deu uma dica bem bacana para você. Quando você tiver alguma dúvida, você monta a tabelinha. A, B, A, B e O. E faz as setinhas. O O sempre doa para todos e doa para ele mesmo. O A doa para ele mesmo e só pode doar para B. O AB doa para ele mesmo e recebe de todo mundo, sendo receptor universal. O B, ele doa para ele mesmo e também doa para o AB e só recebe do O, tá? Isso porque cada uma dessas frequências vai ter antígenos e anticorpos. O O não tem antígeno de forma nenhuma. E o AB não tem anticorpos. Então, a gente precisa fazer essa junção aí para poder ver qual é a tipagem sanguínea realmente que você pode doar no caso de um acidente. E é sempre bom você saber a sua tipagem sanguínea, tanto para o fator AB quanto RH. Por quê? Porque pode acontecer também, olha, joga lá no quadro, a questão da eritroblastose fetal, quando um homem RH positivo casa com uma mulher RH negativo. E aí o seu bebezinho que está sendo gerado, ele é RH positivo como pai. Na primeira gestação, o que vai acontecer? No momento que o sangue da mãe, ou no momento do parto, ou na transferência de alimentação pela placenta, esse bebê vai ser, o sangue dele positivo vai se misturar com o da mãe e ela vai começar a produzir o quê? Anticorpos. Na segunda gestação, essa mulher agora, o sangue dela vai começar a combater o sangue do filho. Essa criança poderia virar óbito, mas hoje já tem os pré-natais e a gente tem essa liberdade aí, né? Não tem como mais essas doenças acontecerem, tá bom? Heranças sexuais, determinação do sexo, probabilidade de deficiências. E aí a gente falou novamente, durante essa aula, essa probabilidade da frequência de cada cruzamento, de cada casal ter 50% de possibilidade de ter menina, 50% de probabilidade de ter menino. Algumas outras frequências vão ser alteradas de acordo com a característica que está sendo trabalhada ali, tá bom? Nós falamos também que essa determinação do sexo, você precisa descobrir os indivíduos, né? O indivíduo normal, ele tem 44, se for homem, 44 cromossomos XY, tá bom? Porque no total são 46 cromossomos. E a mulher, 44XX. E a gente falou que existem algumas deficiências, algumas anomalias, né? Algumas situações que vão acontecer que ele vai ter mais ou menos cromossomos. E aí, nessa aula, a gente falou da síndrome da hemofilia, né? Que quando o indivíduo ele não tem a capacidade de coagulação do sangue, então se ele tiver algum impacto, alguma lesão, ele pode sangrar até morrer. E a gente falou do daltonismo, que é a incapacidade de visualizar. São dois tipos de deficiências que nós tratamos nessa aula. Tá bom, galera? Então, essa foi a nossa revisão da unidade 1 e a prof. Vitor aqui, todos nós torcendo para que você faça a melhor prova, tá bom? Beijo no coração, tchau, tchau!